Tá malhado aí, ó. Pô, escapou, tá aí. Escapou. Era grande? Então vamos ver aí. Galerinha, nós armando a outra rede hoje aí. Galera, no mínimo essa rede aqui dá 50 metros. Só que é um pano só, é sem malhão. Pano liso. Meu amigo Zeca tá lá, ó. Tá ele e o Nanadinho ali, os dois naquela luta, ó, pra armar essa rede. Amanhã de manhã, galera, nós viemos tirar a rede. Temos indo tirar nossa rede. Deixamos armada na barranca. Rede armada da noite, da boquinha da noite, até no amanhecer, galera. Você que acompanha nós aí, um abraço. Deus abençoe a tua vida aí que tá com nós. Se inscreva aí no nosso canal para dar uma força para nós. E nós só temos a agradecer a você já que está com nós aí. E daqui a pouco nós vamos chegar no ponto da pesca, galera. O Zequinha vai pegar um pau lá para puxar a rede para não precisar entrar na água hoje. Aí, ó. A Adinho tá aí, ó. Vai pegar o balde para botar o peixe dentro. Olha aí, ó. Primeira rede que estamos tirando. Vamos ver o peixe que está malhado aí, ó. Pô, escapou, tá aí. Escapou. Escapou. Era grande? Então vamos ver aí. Está requeimado, nada. Aí, ó. Ó, estamos tirando a rede. Escapou, tá aí, daí. Escapou, tá aí. Escapou uma traíra. Um cará bonito ali, ó. Nanadinho vai ajudar ele a puxar também. Esse aqui deitou. Aí. Ó, faz a galera, meu irmão. Quer ver esse capô que tava ali? É, uma traíra bonita, né? Ó. Mais devagar, não. Mais devagarzinho pra... o peixe não escapar. Ó. Mais um toqueiro ali, ó. Essa rede é comprida, hein? Um badejo, pegou. Olha aí, ó. Pegou ali. Aí, ó. É que não aguenta o peixe. É, daí não malha, né? A outra lá já tem a malha. Show de bola, essa aqui foi sem um malhão, galera. Mas mesmo assim deu bastante peixe. Olha aí, ó. Bastante peixe. Pra limpar daqui, não viu já também, ó. Não tem mais noção. Tudo aqui, ó. O sol aí, daí. Aí, ó. Mas já botei um saco já. Dá mão pra ele. Olha lá, com um cara lá, eu vou lá buscar depois. Ó. O tamanho do cará que pegou, galera. Galera, essa rede aqui é sem malhão, ó. Ela só o peixe, só malha só num pano só. E deu bastante peixe, galera. Aí, show de bola. Então aí os meus companheiros estão tirando o peixe aí agora. Já tem uns aí tirados aí, ó. Só peixe. Passa na medida, galera. Nanadinho profissional para tirar peixe. É o verdadeiro toqueiro. Ele malha bem no amanhecer do dia. Acho
assim e levando, né? Vai ficando, vai assimilando. É muita guerra aqui, né? Olha esse que o Naná tem na mão aí, já é grandão. Vou tirar esse aqui agora. Devagarinho. Devagarinho. Joga na água nesse aqui. Né, ô Zé? Você joga na água, né? Isso aí sim, né? Os pequenininhos jogam na água. Mas aí é tudo na medida, né? Porque esse aí dá pra crescer, né? Ó, tirando os últimos que estão aí, ó, só peixe que passa na medida. Olha aqui como é que tá isso aqui, ó. Então, pessoal, olha aí. O frito de peixe foi pego nessa armada aí. Da rede de um pano só. Ó, e não foi pouco, galera. Mas deu um frito legal, olha aí. Show de bola, galera. Você que acompanha nós aí, um abraço, até a nossa próxima pescaria.